suave à direita na Avenida Presidente Ernesto Geisel. Encontro dos motoqueiros. Olha pessoal, cafezinho colonial. A Luísa já começou nos doces. E eu, pãozinho italiano. Pessoal cheio, pessoal, os motoqueiros. Olha que bacana, hein? Parada dos motoqueiros. Vem, retrô. Ó, pessoal, cada moto linda. Mesmo assim, é. Casal com as menininhas que sentaram pra ter gente. Olha cada moto bonita, né? Chiquérrima, gente. Acho que de repente as atrações, né? Vamos ver como é que funciona. É, vamos perguntar, tirar informação. Pena que tá sem sol. Uma coisa, mãe. Ó, aqui tem restaurante, é por quilo. Mas como a gente já almoçou, nem vamos entrar lá dentro, né? Vamos entrar lá, conhecer. Nós estamos pagando pra isso. Já tem, eu não vou filmar. Tem um restaurante lá dentro. E é aquilo, a gente almoçou. E ó pessoal, olha esses jardins lindos. Que top. Maravilha, hein? Bonito aqui. Verdade.
Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje nós estamos aqui em Vitmarsum. Viemos conhecer aqui essa colônia e como vocês viram as imagens aqui, até aqui a gente já andou um bocadinho, já tomamos um café colonial. O sol apareceu agora, né Lu? Ai, que delícia. E tá só nós aqui, aproveitando o final do domingo, início da tarde de domingo. E ó, tem pedalinho aqui. É Poneyland, né? Uhum. É uma fazendinha de pônei. Ele tem passeio a cavalo, tem pedalinho, tem restaurante. Aqui é por quilo. E a gente vai mostrar pra vocês o lugar aqui. Top! Uhum. Ó, dá até pra pescar aqui, ó. O pessoal tá pescando. Se dá peixe, a gente não sabe. Aqui. Oi. Top. Então, aqui é a parte dos pôneis. Ai, que bonitinho. Ai, tem até coelhinho. Sim, ó, dá pra lá em cima olhar os cavalos. Depois nós vamos lá. Vamos ver os ponizinhos aqui, ó, pessoal. Olha que bonitinho. Olha a baia deles. Ai, que lindo. Que bonitinho. E aqui tem mais, ó. Boa tarde, amiguinhos. Ovelhinha e um poneizinho. Ó, pessoal, tem passeio de trator, passeio de cavalo. Ah, o mirante é lá, ó. O mirante é lá. Ai, que legal, bonito. Que lindo. Uma trilha. Sim, ó, tem. Mas que ó, tem até esse passeio de carretão, de trator. Se, vamos ver quanto tempo de passeio é. Esse aqui vale a pena. Andar por toda a fazenda. E ó, pessoal, o sítio é tudo de bom, né? Nossa, pra fora, interior. Cheiro de mato. De bosta de cavalo. Tudo é terapêutico. E ó, que lugar incrível. Top. Muito bom. Agora nós vamos lá no cabrinha. Mirante. Oi? Cabrinha. Tem até cabrinhas ali, ó. A gente vai no mirante lá na frente. Verdade. Ai, mãe. Grava. Olá, amiguinhas, tudo bem com vocês? Como é que você tá? Você tá bem? Deus te livre, ele tá uma bocanhada em mim. Que coisa que linda! O outro já. Os outros estão lá, ó, longe.
O outro tá de olho aqui. Ele parece vizinho, né? Porque é, mas é a cor do olho. Mas ele é muito fofo. Ele é doce, tia Fabinha. Porque ele tá... Que lindo! Ai, mas já não pode morder em mim. Ele acha que tem comida lá, ó. Eles são muito de achar que tem comida na mão. Graminha. Ai, imagina, dá uma mordida. É grama? Como é a ração? Olha! Ai, que querido! Querido ou querida? Não, é querido. Olha o rabinho dele. Muito fofo. A gente vai subir o mirante, ó. Bacana esse mirante. Nossa, que ventinho gostoso. Olha que lindo. Tem até uma mesinha, ó. Imagina. Olha o dia que nós tiver nosso sítio. Se tiver algum dia. Fazer um mirante desse pra, ó, tomar chimarrão. Olha que bacana, pessoal. Que show. Muito bacana. E enxerga longe, ó. Lindo. Fazer um 360 aqui. Top. It's been 4 weeks. Since you called, and I've been waiting here for you all alone. I've been waiting here for you all alone. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curta, comente, compartilha, se inscreva no canal se você não é inscrito. Venha fazer parte da nossa família. E aqui a gente mostra de tudo um pouquinho. Viagem, passeio, rotina. Por onde a gente passa, a gente filma e compartilha com vocês. E ó, encerramos o vídeo aqui em Vitimarsum. E assim, quem tiver criança, adulto, quem quiser, mas venha passear, um passeio muito gostoso. Muito gostoso. Mas traga bastante dinheiro, porque é passeio com de trator ali é R$25 por pessoa. Faz a volta aqui na fazenda. De pônei é 15, dá 8 voltas com um pôneizinho. E é isso aí. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds.